Capturando o Abel. Baker tá no papo. Abel é nosso. Pegando, Charlie. Estão pegando, Baker. Charlie tá no papo. Pegando, Baker. Lançando granada de concussão. Dominando, Charlie. Pegando, Charlie. Tô pegando, Abel. Acabou apanhando. Baker tá no papo. Capturando, Charlie. Dominando, Charlie. Tô pegando, Abel. Dominamos, Charlie. Pegando, Baker. Tamo liderando. Perdemos, Abel. O inimigo tem um avião contra espião. Estão pegando, Charlie. Capturando, Baker. Jogando. Perdemos, Charlie. Pegamos, Baker. Perdendo o objetivo, Baker. Charlie tá no papo. Charlie é nosso. Lançando a torturadora. A liderança é nossa, sem fraquejar. Peguei os suprimentos. Estão pegando, Charlie. Pegando, Abel. Perdemos, Charlie. Jogando granada. Dominamos, Abel. Perdendo o objetivo, Abel. Dominando, Charlie. Capturando, Charlie. Dominando, Charlie. Estão pegando, Abel. A gente está dominando. Segura as posições. Perdemos, Abel. Dominando, Abel. Perdendo o objetivo, Charlie. Capturando, Abel. Perdendo o objetivo, Baker. Objetivos garantidos. Segurem. Perdendo o objetivo, Charlie. Charlie tá com eles. Capturando Charlie. Estão pegando Baker. Pegando Charlie. Estão pegando Baker. Perdemos Baker. Charlie tá no papo. Pegamos, Charlie.
Pegando, Baker. Estou pegando, Charlie. A gente está dominando. Segura as posições. Granada chegando. É só manter o ritmo que venceremos. Estão pegando, Baker. Lançando granada. Eu sempre me vingo. Jogando granada de concussão. Estão pegando, Charlie. Aqui. Destruíram nossa caixa de suprimentos. Perdemos, Charlie. Perdendo o objetivo, Baker. Estão pegando, Baker. Dominando, Charlie. Peguei os suprimentos. Jogando granada de concussão. Perdendo o objetivo, Abel. Estão pegando, Baker. Os objetivos são nossos. Defendam as posições. O inimigo tem um avião contra espião. Baker foi invadido. Abel já era. Abel tá no papo. Abel, garantido! Estão pegando, Charlie! Dominando, Baker! Sai da minha frente! Perdemos, Charlie! Baker é nosso! Meu nome é Crueldade, filha de raiva e vingança! Inteligência nova pronta para reportar. Charlie está no papo. Sede de sangue. Bomba planadora pronta para ação. Objetivos garantidos. Segurem. Estão pegando, Charlie. Estão pegando, Charlie. Estão pegando, Baker. Marcando locais inimigos. Perdendo o objetivo, Abel. Perdendo o objetivo, Baker. Sai da minha frente. Abel já era. Perdendo o objetivo, Baker. A inteligência era isso. Pegando, Abel. Abel tá no papo. Tá quase acabando. Essa já é nossa. Os objetivos são nossos. Defendam as posições. Impiedoso. Cães de ataque prontos pra ação. Perdendo o objetivo, Charlie. Estão pegando, Charlie. Não consigo sair daqui. O fogo tá muito intenso. Baixa a luz. Essa munição quando dá pra eliminar dois. Isso é segurar o tranco. Boa, caralho.